As cores e o seu significado. Para estudar conscienciosa e minuciosamente os diversos corpos, devemos familiarizar-nos com o significado geral das cores que eles representam, segundo se vê na lâmina 1, acima. Das combinações das diversas cores primárias resulta uma quase infinita variedade de cores secundárias. Procurarei apresentar o mais precisamente possível a cor exata que expressa cada emoção determinada. Não obstante, as emoções humanas não são quase nunca homogêneas, e o observador tem de classificar constantemente os matizes indeterminados e analisar os numerosos fatores de sua composição. Por exemplo, a cólera está representada pela cor vermelha escarlate, e o amor pela carmesim e pela rosa. Mas muito a miúde tanto a cólera como o amor levam profundamente marcado o selo do egoísmo, e então a cor de terra cinzenta, característica deste vício, alterará a pureza das cores respectivas, no grau em que se encontre mesclada com aqueles sentimentos. A cólera e o amor podem também mesclar-se com o orgulho, que imediatamente manifestará uma tintura alaranjado escura. No decurso de nossa investigação, observaremos muitos exemplos de combinações semelhantes, assim como dos tons delas resultantes, mas devemos primeiramente aprender o significado das cores primárias, segundo passamos a expor em seguida. Preta. As densas e negras nuvens no corpo astral denotam ódio e maldade. Quando, por infelicidade, uma pessoa cede a um acesso de cólera passional, as terríveis formas de pensamento do ódio aparecem flutuando em sua aura como as espirais de uma espessa fumaçada. Vermelha. Os relâmpagos de um vermelho escuro sobre fundo negro denotam habitualmente cólera. Com esta cor se mistura algo da cor terrosa, segundo a intervenção do egoísmo na cólera experimentada. O que a miúde se chama nobre indignação no indivíduo oprimido ou ofendido, pode manifestar-se por meio de relâmpagos de um vermelho escarlate brilhante sobre o fundo normal da aura. Vermelha escarlate opaca. Esta cor, difícil de descrever, é indubitavelmente indício de sensualidade. Cor de terra. A cor de terra vermelha, sem brilho, quase de mofo, denota avareza. Este tom aparece geralmente em franjas paralelas que atravessam o corpo astral, dando-lhe aspecto muito raro. Cinzenta. Um tom denso, cinzento plúmbeo, expressa profundo abatimento. Quando é habitual, costuma dar ao corpo astral um indefinível aspecto melancólico e triste. Esta cor tem em comum com a da avareza a curiosa particularidade de dispor-se em franjas paralelas. Tanto uma como a outra parecem encerrar sua infeliz vítima numa espécie de jaula astral. A cinzenta lívida, tom horrível e espantoso, indica medo. Carmesim. Indica amor e constitui a mais formosa de quantas cores que ao observador oferecem os corpos do homem comum, mas naturalmente varia muito, segundo a natureza do amor. Pode estar empanado, obscurecido ou acentuadamente tinto da cor opaca do egoísmo, se trata de amor que anela correspondência, em vez de unicamente o que possa dar e dar-se todo inteiro, em voluntário sacrifício, por amor ao seu amado. Neste último caso se manifestará por uma maravilhosa cor de rosa que, quando excepcionalmente brilhante e matizada de cor lilás, denota amor espiritual pela humanidade. São inumeráveis os matizes intermediários. De outro lado, pode estar matizado por outros sentimentos diversos, como orgulho, ciúmes, etc. Alaranjada. Denota sempre orgulho ou ambição. Apresenta quase tantas variedades como a precedente, segundo o tipo de cada característica deste sentimento. Não é raro vê-la unida à irritabilidade. Amarela. É uma cor de indício muito bom e denota sempre certo grau de intelectualidade. Seus matizes são extremamente variados e às vezes demasiado complexos para admitir a mistura de outras cores. Geralmente, o amarelo é mais escuro e menos brilhante quando se aplica a inteligência, de preferência, a objetos inferiores e predominantemente egoístas. É de tom de ouro brilhante, e eleva-se gradualmente à esplêndida,
clara e luminosa cor de limão, quando se dedica a inteligência a objetos cada vez mais elevados e impessoais. Verde. Nenhuma cor envolve significados tão variados, portanto, a sua interpretação correta requer algum estudo. A maioria de seu significação demonstra uma espécie de adaptabilidade, no princípio má e falsa, mas algumas vezes boa e simpática. A verde cinzenta é uma das variedades difíceis de descrever, a não ser pela palavra lodoso. Denota trapaça e astúcia. Predomina no corpo astral da maioria dos selvagens. Infelizmente, porém, não é raro encontrá-lo entre os homens mais civilizados, que há muito deveriam ter transposto o grau evolutivo indicado por esta cor. À medida que o homem progride, ela melhora de tom e transforma-se em esmeralda viva, o que significa versatilidade, engenho e fecundidade nos recursos, porém já sem a tendência de fazer mau uso dessas faculdades. Este tom indica o desejo de fazer-se indispensável, não com a intenção de enganar outros e induzi-los a erro, e sim, de se fazer simpático e de obter elogios e favores. Posteriormente, à proporção que se desenvolve a compreensão, a faculdade indicada serve para ajudar os demais e conforta-los. Às vezes esta cor se converte num maravilhoso verde azulado, pálido e luminoso, de matiz delicado, como se pode ver num céu puro durante um pôr-de-sol. Então representa algumas das mais elevadas qualidades da natureza humana, como são a profundíssima simpatia e compaixão com o poder de perfeita adaptabilidade, que só estas características podem dar. No começo de seu desenvolvimento, uma brilhante cor verde-maçã parece estar sempre acompanhada de uma grande vitalidade. Azul. Um azul transparente, ainda que intenso, indica geralmente devoção. É suscetível de ser matizado pela maioria das cores que indicam as características acima mencionadas, resultando todos os matizes possíveis, desde o anil e o violeta intenso até o cinzento azul plúmbeo que caracteriza os adoradores de fetiches na África. As cores do amor ou medo, da hipocrisia ou orgulho, podem mesclar-se com a de devoção e oferecem ao observador uma imensa variedade de combinações. O azul pálido, como o do ultramar ou cobalto, denota impulso para um nobre ideal espiritual. Pode transmutar-se gradualmente em azul violeta brilhante, que denota elevada espiritualidade, e é geralmente acompanhado de cintilantes estrelas de ouro, indício de elevadas aspirações espirituais. Facilmente se pode imaginar a quantidade quase inumerável de combinações e modificações que podem derivar de todas estas cores, de maneira que expressem com grande exatidão as mais sutis variedades do caráter, os sentimentos mais complexos e os mais fugazes. O brilho do corpo astral em conjunto, seus contornos mais ou menos definidos, o grau relativo de radiação de seus diferentes centros de atividade, são outros tantos elementos que o observador deve ter para compreender o significado integral do que vê. Por último, diremos que as faculdades psíquicas desenvolvidas ou em vias de desenvolvimento manifestam-se por meio de cores ultraespectrais, de maneira que é impossível representá-las com as cores do plano físico. Os diferentes tons do ultravioleta denotam desenvolvimento das puras qualidades superiores mais requintadas, ao passo que as tristes combinações do infravermelho revelam a perversidade do homem que se dedica às práticas perniciosas e egoístas de magia negra. O desenvolvimento oculto manifesta-se não somente pela presença na aura das cores correspondentes a este estado, mas também pelo intenso brilho dos diversos corpos, pelo aumento de suas dimensões e por seus contornos mais definidos. As lâminas em cores que seguem em continuação o demonstram com perfeita clareza.